era madrugada, era madrugada, quando a natureza me inspirou para mostrar os nossos rituais, lembrar de festas, paz e a paz, ó deusas, ó orixás. Agô, agô, trago para este carnaval esta homenagem a vocês, na apologia do mistério, o misticismo propagou. No Brasil é lindo e merece o nosso amor, e a nossa escola colorida vem mostrar nesta avenida todo o seu valor. E a nossa escola colorida vem mostrar nesta avenida todo o seu valor. Oi, oi, oi. Escola colorida.